absoluto. Estamos dando início às duas categorias, adulto e master azul. Os atletas que não estiverem dentro da área de concentração na chamada do chamador será desclassificado automaticamente. Absoluto adulto azul e absoluto master azul. Comparecer à área de pesagem e ao tatame da concentração. Os chamadores irão buscá-los em todas as lutas dentro da área de concentração. Os atletas que não estiverem presentes na hora da chamada serão desclassificados automaticamente.